caros telespectadores, o nosso programa trouxe-nos hoje ao Minho. Ao Minho e a uma das regiões mais belas, mais inebriantes de todo o Minho. Estamos em Amares. Reparem que palavra bonita, Amares. Amares, é claro, isto já deu origem a muita especulação, se Amares, Amares, não sei o quê. Bom, Amares é uma palavra que vem diretamente do latim, diretamente do latim. Havia aqui uma vila romana, cujo nome se via chamar Amarus, e o patronímico de Amaro é Amarici, quer dizer, filho de Amaro. Portanto, não tem nada a ver com Amar, nem com o tal dístico, se Amares, Amares, nem com a tal lenda. A tal lenda diz que foi um fidalgo, Dom Afonso Henriques, deu-lhe uma terra e diz, olha, vai lá para aquela terra entre o homem e o cava-te, se Amares, eu depois dou-te para ti. E o homem chegou, gostou muito, e disse, pronto, Amares é minha, Amares é minha. Tudo isso são lendas. A verdade é mais simples. Os romanos estiveram aqui fortemente implantados. O Conselho de Amares não é grande, é cerca de 80 km quadrados. Tem uma população a crescer, cerca de 20 mil habitantes, e está entalado entre as terras do Ouro ao norte, é Vila Verde, fica a Póvoa do Lanhoso e Braga. É entre estes quatro concelhos que fica o Concelho de Amares, um dos que mais vale a pena visitar. E vão ver comigo se isso não é verdade. A terra de Amares ficava numa situação privilegiada. Ficava entre dois rios importantes, o rio Homem e o rio Cávado. Se o senhor telespectador prestar atenção, vê além um rio que vem entroncar neste. Aquele que além entra é o Homem, que fica do lado de lá. Este que corre aqui é o Cávado. Entre o Homem e o Cávado correm numerosas ribeiras. Portanto, era um solo arável, muito irrigado, grande quantidade de água, um solo leve que dava para tudo. Portanto, é claro que foi um solo do qual toda a gente quis ser dono. Isso explica a riqueza da presença histórica no Concelho de Amares. Olhem, concelho que até antigamente se chamava Comarca de Entre Cávado e Homem, porque é aquela língua de terra que começa ali, e é claro, é uma língua que fica entre o Cávado e o Homem. E chamava-lhe Comarca de Entre Cávado e Homem. Já na pré-história, aquelas rudes tribos celtibéricas quiseram ser donas disto, e aí Castro, por toda a parte, bem, por sinal, estão quase todos abandonados ou por estudar. Depois vieram os romanos. Os romanos quiseram ser donos disto. Há aí monumentos romanos importantes. É claro, os mais importantes são os marcos miliários da Geira. A Geira era uma estrada que ligava a Astorga a Braga e passava por aqui. Tudo isto eram vilas romanas. Quando acabam os romanos, depois nos tempos medievais, vêm os monges, as ordens religiosas que querem ser donas disto. Há aqui grandes mosteiros, eu vou-lhes mostrar. Depois os monges perdem realmente o senhorio da terra, vêm os fidalgos, as grandes famílias fidalgas, erguem torres, isto é a terra das torres e dos passos, fidalgos, donos da terra. Bom, depois acabaram os fidalgos, acabaram os frades, acabou um pouco tudo. E eu estou-lhes aqui a falar olhem, aqui na Ribeira do Cávado.
com uma certa tristeza. O senhor telespectador, olhe-me para a miséria em que isto está. Bom, podem dizer agora, está assim, tão mal, foram as últimas cheias, é verdade. As últimas cheias, a água chegou às alturas destas árvores, isto ficou para aqui cheio de... Bom, mas mesmo fora da cheia, isto não está aproveitado. Isto é um espaço privilegiado, isto é uma beleza. Eu acho que não há o direito de ter uma coisa tão bela como esta neste terrível e miserável estado de abandono. Quando é que arranjam isto? Isto é uma beleza. Há poucos sítios tão bonitos em Portugal. Têm também um grande papel turístico. Eu tenho junto de mim o Sr. Paulo Macedo. O Sr. Paulo Macedo adquiriu aqui uma quinta junto do Cávado. A quinta tinha uma ilhota ao meio, uma pequena ilha que estão a ver daqui. Os últimos temporais arrebentaram com isto tudo, levaram o caminho para a ilha, levaram a ponte, levaram o arvoreto todo. Bom, mas passaram os temporais, o Sr. Macedo disse, olha, temporal estragou, eu torno a fazer. Estão ali agora a fazer uma ponte, outra vez a cada ponte. Amanhã está pronta e amanhã há ali 3 casamentos. O ano passado houve aqui 250 casamentos. As pessoas que vêm aqui a este espaço de lazer, de encanto, durante o ano, são cerca de 500 mil. 500 mil. Tudo isso é inventado pelo João Paulo Macedo. Ninguém deu um projeto ao João Paulo Macedo. Não, é o João Paulo Macedo que com a sua cabeça pensa, decide, resolve. E é hoje a mais importante realização turística de Amares é esta, da Ilha do Lago dos Cisnes, do Sr. Paulo Macedo. Eu apresento isto como um bom exemplo de iniciativa pessoal. Eu acho que em Portugal o que nos está a fazer falta são muitos Paulos Macedos. Com os casamentos dá-se uma coisa muito curiosa. A ilha, como está no meio do Cávado, e o Cávado é fronteira entre Conselho de Braga e Conselho de Amares, metade da ilha é de Amares. A outra metade da ilha é Braga. De maneira que os casamentos, se os noivos são de Braga, vem a funcionária de registro civil de Braga e tem que os casar na metade de lá, que é a metade de Braga. Se os noivos são de Amares, ou de algum dos concelhos daqui, tem que os casar do lado de cá, que não é o lado de Braga, é o lado de Amares. Porque isto é que é a burocracia. Vejam lá. Naquela ilha que tem 1.500 metros quadrados, há mesmo assim uma divisão, isto é de lá, isto é de cá, e se o casamento não for feito no sítio certo, não tem valor nenhum. Este empreendimento turístico do Lago dos Cisnes inspira algumas considerações. É claro que o Sr. Paulo de Macedo é um homem que se fez a si próprio. Ele comprou esta quinta e em meia dúzia de hectares ele fez o que, segundo o seu espírito e a sua ideia, entendeu que era bonito e com isso valorizou todo o Conselho de Amares. Claro, isso já o disse. Agora, um projeto turístico não era para uma quinta só. É todo o Conselho de Amares que precisa de um projeto turístico. Não é só o Conselho de Amares que precisa de outro projeto turístico. É toda a província do Minho que merece um projeto turístico. E não é só a província do Minho
que merece o projeto turístico. É o conjunto do nosso país que precisa de um projeto global, porque se no futuro o nosso caminho não for pelo turismo, se não for por aí, digam lá os senhores por onde é que há de ir. É a Ponte do Porto, sobre o rio Cávado, uma ponte muito antiga, medieval, e que esteve ao serviço até há pouco tempo, ao ano passado. Agora existe ao lado uma ponte nova, segura, e esta mantém-se como monumento. Esta ponte sofreu agora imenso com os últimos temporais. Em março, as águas subiram até ao cimo dos arcos. Bom, e é claro, traziam troncos, árvores, ficou tudo aí agarrado aos arcos e ainda hoje lá está. Contaram-me aqui na Câmara que pediram já para as instâncias oficiais: venham cá tirar esta lenha que desfeia isto. Mas a resposta foi: a gente já lá foi e não viu lenha nenhuma. Imaginem que eles não viram lenha nenhuma. Isto é o desmazelo daquelas instâncias intermediárias que, para nem os sítios, é claro, não viram lenha nenhuma. Por acaso a lenha não faz mal a ninguém, mas lá que desfeia um belo monumento, desfeia. Já lhes falei suficientemente de pontes, eu quero lhes falar, mas é dos mosteiros e das torres. Há dois mosteiros que durante a Idade Média dominaram toda esta região. O mosteiro de Rendulf e o mosteiro de Santa Maria do Bouro. O que lhes estou agora a mostrar é o que resta de Rendulf. Rendulf era o mosteiro de São Bento, de Frades Beneditinos. É uma coisa criada no século X. Houve aqui um abade que é do tempo do Conde Dom Henrique. Sabem que o Conde Dom Henrique é pai do nosso Dom Afonso Henriques. Bom, isto no tempo do Conde Dom Henrique já era mosteiro. Naturalmente, é claro, não tinha nada disto que estão a ver, porque esses mosteiros sempre vivos, cada século que vinha faziam obras novas. Mais um claustro, mais um bocado da igreja, mais uma parede. E chegaram até o resto que se vê aqui, é do século XVII e ainda é de uma grande beleza. Depois houve um incêndio que destruiu uma grande parte do mosteiro, mas outra ficou, está além. Só que tudo aquilo está na posse de um particular. O mosteiro ardeu quase completamente, mas a igreja salvou-se. Salvou-se e chegou até aos nossos dias e é realmente uma extraordinária exposição da arte sacra do século XVIII. Eu estou aqui junto de um altar que tem uma curiosidade. Vêem aqui, é um relicário vazio, não tem nada lá dentro. Bom, antigamente tinha. Tinha uma Sagrada Família do século XVIII. Eu tenho aqui é a fotografia. Uma bela noite, alguém se escondeu aí no couro, a Sagrada Família desapareceu e vem a aparecer num fardo de algodão que estava em Matosinhos, já com despacho para embarcar para a Inglaterra. Bom, felizmente deram por isso, a peça foi apreendida e está hoje a bom recato. Eu só estou a contar isto para dizer o valor que os países civilizados dão
às coisas que nós deixamos pobremente apodrecer. Outro grande convento medieval aqui de Amares é o de Santa Maria do Bouro. Bom, também aqui em Santa Maria do Bouro, isto esteve na posse privada, também aqui o convento sofreu um grande incêndio, exatamente como em Rendufe. Simplesmente aqui houve a sorte de o Estado, o proprietário privado, a Câmara Municipal, todos se aliaram, foi possível salvar isto da ruína e hoje é um monumento apreciadíssimo. É uma pousada de Nature que está sempre cheia e é até um polo de desenvolvimento económico aqui na região. Este caso, Santa Maria do Bouro, é um bom exemplo como de uma ruína miserável, como eu vi durante tantos anos. A gente passava aqui, isto fazia pena. Bom, hoje é uma pousada, onde é um gosto realmente passar algumas horas. Eu estou-lhes a falar numa outra dependência, estou-lhes a falar na sacristia. Esta sacristia é também ela uma obra-prima de azulejaria, de talha, de tudo isto é uma beleza. Esta representa aqui os milagres do São Bernardo. Podem ver ali, por exemplo, o São Bernardo a mandar o diabo afogar-se, deve ter dito ao diabo, vai para o diabo, e ele deitou-se da ponta abaixo. Vem ali mesmo o São Bernardo a fazer uma coisa notável. Imaginem que o diabo partiu-lhe uma roda da carruagem, pois ele obrigou o diabo a levar ali aquele leixo da roda ao ombro, em vez da roda que ele partiu. Não há dúvida que São Bernardo fazia milagres extraordinários. Toda a sacristia é esse culto cheio de ingenuidade que está consagrado. Terra de mosteiros e terra de fidalgos. Aqui em todo o concelho existiam grandes famílias de ricos homens. Vestígio são as torres. Estou-lhes a falar diante de uma torre particularmente notável, chamada do Solar dos Castros. Mas isto era a Torre de Penagate, uma torre cuja construção foi autorizada pelo rei Dom Dinis para se poder aqui meter e defender um grande fidalgo que tinha dirigido o castelo de Guimarães na altura da guerra do Dom Dinis com o filho. Isso fez com que os burgueses de Guimarães ficassem a odiar o fidalgo e o rei autorizou a fazer esta enorme torre que chegou aos nossos dias e que simboliza a importância e o poder da grande nobreza em toda esta região do Minho. Mosteiros, solares, rios, pontes e um vinho magnífico e as laranjas e sobretudo a melhor cozinha que se faz em Portugal. É isso que a Amares tem para nos oferecer. Eu sobre a cozinha perguntei quais são aqui as iguarias mais típicas e disseram, bom, o senhor não pode deixar de falar pelo menos nestas duas. O bacalhau e as papas do sarrabulho. Prepararam-mas, isto é o bacalhau. Uma opinião do dono desta casa. Só aqui entre Amares e Braga come-se tanto bacalhau como no resto do país inteiro. Talvez haja nisto algum exagero, acho que há. Em todo caso, é verdade que no Minho se come imenso bacalhau e muito bem feito.
é uma história que eu acho que começa com os pescadores de Viena do Castelo. Saíram de Viena, iam à Terra Nova, traziam o bacalhau e aqui na Quaresma não se podia comer outra coisa. Nos tempos modernos, o bacalhau de Braga começa com a famosa Narcisa. A Narcisa, o bacalhau à Narcisa, tem mais de, sei lá, o restaurante tem mais de 100 anos. A própria Narcisa, essa prodigiosa cozinheira, morreu há mais de 25 anos. Bom, e espalhou aqui, é clássico entrar num restaurante e pedir o bacalhau. Estão aqui duas formas diferentes de cozinhar o bacalhau, mas há inúmeras e eu provei-o. É de facto delicioso. Mas o orgulho da cozinha aqui da região são as papas do sarrabulho. Eu tenho-as aqui. É claro, há sarrabulho em todo o Minho, mas cada terra tem a sua papa. Isto é uma mistura de carnes de peru, de vitela, de galinha, de toucinho, de chouriço caseiro, depois é engrossado com pão e comem-se com um acompanhamento. O acompanhamento está aqui, aqui vêem os rojões, está aqui o chouriço caseiro, mas o que há de mais característico e talvez de único aqui da região de Amares é o farinhato. Farinhato, isto vem de farinha. Eu tenho aqui uma rodela de farinhato. Chama-se farinhato porque é fundamentalmente farinha. Farinha de milho com uma mistura de farinha de centeio. Tem vinho tinto, tem o sangue do porco, é cozido durante 30 minutos, bom, e dá esta iguaria realmente única e excepcional. Explicar que Amares, uma vila relativamente interior, seja um dos pontos do nosso país onde há melhor comida, onde a comida é realmente mais trabalhada, mais bem feita, mais saborosa. Bom, eu creio que isso vem de uma coisa, é que até há relativamente pouco tempo, Amares ficava no meio da estrada, da única estrada para ir à Serra do Gerês. De Braga ao Gerês, passava-se por Amares. Eu próprio passei muitas vezes por Amares, porque eu era um grande entusiasta da Serra do Gerês. E é claro que aí de Braga ao Gerês, parava em Amares, era ali que se almoçava, e hoje, ainda hoje, em Amares, há alguns 20 restaurantes. Oito deles são restaurantes com mais de 500 lugares. Quer dizer, é realmente uma terra de braços abertos a quem passa. Uma terra a dizer, sente-se aqui, coma qualquer coisa. Bom, e ficou essa tradição da boa comida, do bem servir. Falo nisto porque as mudanças que agora têm sido feitas nas estradas deixam Amares um bocadinho à margem desse percurso. Hoje, para ir de Braga ao Gerês, já se não passa por Amares. Bom, mas Amares mantém a tradição culinária. Portanto, as pessoas vêm de propósito a Amares para comer bem. O senhor telespectador, sobretudo se é aqui do Norte, um destes sábados ou domingos, venha até Amares e depois escreva-me a dizer se eu não tinha razão.